E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. Um lutador de MMA tem uma rara oportunidade de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ele dá o máximo de si para vencer, em nome de todas as pessoas no mundo que, assim como ele, precisam desafiar limitações físicas. O filme é uma chance para lutar. Se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações. Alerta de spoilers a seguir. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts.
mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell
é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell,
um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves.
Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell,
mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves,
um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso.
O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell,
um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte.
Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades,
e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos.
O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves.
Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell,
mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves, um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança. Uma Chance para Lutar, também conhecido como Notorious Nick, é um filme baseado na história real da vida de Nick Newell, um lutador de MMA que luta contra desafios físicos. O filme é estrelado por Cody Christian no papel principal. A história segue a jornada de Nick Newell, um lutador que nasceu com uma condição médica rara que resultou na amputação de um de seus braços. Apesar dessa limitação física, Nick sempre sonhou em se tornar um lutador de MMA de sucesso. Sua determinação e paixão pela luta o levam a buscar uma chance de lutar pelo campeonato de pesos leves. Ao longo do filme, os espectadores testemunham a dedicação incansável de Nick para superar as expectativas e desafiar suas próprias limitações. Ele treina arduamente, aprimora suas habilidades e enfrenta adversários difíceis no octógono. Nick se torna uma inspiração para muitas pessoas que enfrentam desafios físicos e que, como ele, se recusam a ser definidas por suas limitações. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a resiliência e a força de vontade de Nick Newell, mostrando como ele supera as probabilidades para realizar seu sonho de se tornar um campeão de MMA. À medida que a história avança, Nick enfrenta desafios tanto dentro quanto fora do ringue. Ele lida com o ceticismo de muitas pessoas que duvidam de suas habilidades devido à sua deficiência, mas ele se recusa a desistir. Nick encontra apoio em seu treinador, sua família e amigos que acreditam em seu talento e paixão. O clímax do filme culmina com a oportunidade de Nick lutar pelo campeonato de pesos leves,
um momento que ele trabalhou a vida toda para alcançar. A luta final é emocionante e repleta de ação, representando não apenas a batalha no octógono, mas também a luta contínua de Nick para superar obstáculos. Uma Chance para Lutar não é apenas uma história sobre MMA. É uma narrativa inspiradora sobre perseverança, superação e a busca incansável de um sonho. Nick Newell se torna um exemplo de determinação, mostrando que, com paixão e dedicação, é possível superar as adversidades e alcançar o sucesso. O filme celebra a ideia de que nossas limitações físicas não precisam nos definir e que cada um de nós tem a capacidade de superar desafios e alcançar grandes feitos. Uma Chance para Lutar é uma homenagem ao espírito humano e à resiliência de um verdadeiro campeão. Agora vou te falar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Uma Chance para Lutar, ou Notorious Nick. O filme é baseado na vida de Nick Newell, um lutador de MMA que realmente nasceu com uma condição rara que resultou na amputação de um de seus braços. A história do filme reflete sua jornada de superação e determinação. O papel principal de Nick Newell é interpretado por Cody Christian, que trouxe vida à luta e à jornada do personagem no filme. O filme se concentra no mundo do MMA, Mixed Martial Arts, mostrando as dificuldades e desafios enfrentados por Nick enquanto ele luta para competir em alto nível nesse esporte. Uma Chance para Lutar é uma história inspiradora que destaca a capacidade de superação do ser humano e serve como uma fonte de inspiração para aqueles que enfrentam desafios físicos ou emocionais. O filme transmite a mensagem de que a determinação, a paixão e a resiliência podem superar as limitações e obstáculos, independentemente das circunstâncias. A história de Nick Newell é um exemplo de alguém que nunca desistiu de seu sonho, apesar das adversidades, e que trabalhou incansavelmente para alcançar o sucesso em sua carreira no MMA. Uma Chance para Lutar é um filme que destaca a força do espírito humano e a importância de acreditar em si mesmo, independentemente das dificuldades. É uma homenagem ao poder da determinação e da perseverança.